assunto. O assunto hoje fascina. Vamos falar da mulher, guerreira desde menina, que luta, que corre atrás, é assim que sempre faz. Toda mulher nordestina. Essa força feminina que fortifica a mulher, leva ela pelos mares até os céus se quiser. Tem poder em todo canto, inteligência e encanto, e demonstra onde estiver. Conquista tudo o que quer, mas sua luta é constante. Para lidar com o preconceito que aflora todo instante, é valente e não se abala, não se curva, nem se cala. Sua bravura é gigante. Nordestina é fascinante, a ela toda homenagem. Pela estrada da igualdade, todo dia faz passagem. Por tudo que tem vencido, é exemplo a ser seguido de luta, força e coragem.